aperfeiçoar o regime democrático no nosso país, senhor presidente. Muito obrigado. Senhor presidente. Deputada Jô. Eu queria voltar aqui que nós, diante de uma crise que o Brasil enfrenta, nós temos que compreender que ao buscar as soluções, nós não podemos tentar desgastar aquelas conquistas que são fundamentais da estrutura do Estado brasileiro. Nós temos saída. O Estado de Minas Gerais apresentou uma proposta do encontro de contas em torno da Lei Candir. É evidente que o Supremo Tribunal Federal já se colocou reconhecendo a validade desta dívida que a União tem com os Estados. Mas nós, ao contrário de fazer entendimento, esta Casa está apresentando um projeto e tentando assegurar a votação do projeto que retira direitos da estrutura fundamental do Estado brasileiro. Nós estamos aí... O Cláudio, senhor presidente, nós estamos aí tirando o conjunto dos direitos de todas as áreas dos setores do Estado brasileiro, do Ministério Público, da Defensoria, da Segurança Pública e de um conjunto de servidores que estão cada vez mais desprotegidos de sua atividade. Por isso que nós insistimos, vamos fazer um encontro de contas com base na orientação que a própria decisão do Supremo Tribunal colocou. Vamos assegurar a moratória efetivamente que os estados precisam. E vamos fazer a negociação estado por estado, porque o estado de Minas Gerais, inclusive, está apresentando uma série de alternativas para a sua recuperação fiscal. Nós não podemos destruir o Estado brasileiro com este projeto que nós estamos apresentando.